brincadeira, Matumbo. E agora? Oh. O quê? O quê? Oh. A Ranger Rosa? Não vai me enganar! Como se não bastasse ser feio, você também é ingênuo. Enquanto você veio atrás de nós, nosso amigo Cabeça de Algodão teve tempo para fugir para o Lago do Sono. Explica isso agora para o seu mestre. Contemplem o poder da magia do bem. Agora é o fim. Você que pensa, Marco de Lagarto. Vocês estão bem? Estamos. Bem-vindos ao baile. Vamos dançar. Ele é rápido demais. Vocês ainda não viram nada. Eis o meu poder total. Ótimo. O quê? Liembo! Papai! Liembo! Você está bem? Bom trabalho, Rangers. Muito bem, filho. Obrigado. Eu assumo daqui. Pensei que estivesse, mas não estou. Poder mágico! Força mística! Coração de fogo incandescente! Longo guerreiro! Defensor da verdade! Mas como? A magia do bem de Udonna me salvou. O mundo permaneceu intacto graças a esses Rangers. Estamos bem graças a você. E todos nós estamos bem graças a Matumbo. Que lindo! Enquanto continua com a sua festinha, acho que vou acabar com vocês. Desta vez, não. Em nome da honra, espada de chamas. Isso não vai ficar assim. Força mística! Força mística! Eu encontrei. Oh, é muito bonito. Um bom lugar para passar a eternidade. E o mestre não trará sua destruição. Trará sim! Adeus, Matumbo. Oi, pessoal. O que foi, Vida? Devia estar feliz. Eu estou. É que eu vou sentir falta do Matumbo. Eu também vou. Matumbo! Voltei. O mestre voltou. Vocês vão morrer. Assim como Cavaleiros Solares. Deem uma olhada no futuro de vocês. E então, um a um, serão destruídos, assim como o mundo de vocês. Que isso, gente? Galera, isso é muito ruim.